Sai daí, sai daí, sai daí. Sai daí. Não. Duas sentinelas, pô. Nossa, tem uma caralhada aqui nessa aqui. Matei um. Levantou, quase morri, morri. 70% de luta. Já tá pronta. Beleza. Só não morre, então. Então, eu vou entrar no meio. O Drago pode ultar pra tirar um baixo. Dá não, tem um baixo lá agora. Morri. Faz o seguinte. Tem, segura. Por isso que eu falei pra te ultar pra tirar pronto, um baixo. Pronto, segura, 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 tô chegando. Tava tentando pegar o Luz, mas o Luz pula tanto que tá foda. Escapou de duas correntes. Ah, não, me matei, não, me revive, então não tá, não, ele morre. Tem um baixo à esquerda, tá? Pronto, eu vou esperar. Vamos tentar catar as sentinelas, tá vamos, ligado? Vamos juntar e eu tenho ult. Eu tô na porta aqui. Beleza, deixa eu chegar aí então. Eu vou chegar o ult, aí... Aí, vou puxar o baixo. Vou pegar o baixo. Merda. Só não se mata. Bora, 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 tá aqui. Vem, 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 ult. Pode ir, mano, pode ultar, mano. Tem que lutar a puta, pelo amor de Deus. Aê! Mas tá tudo modo rage lá, Berserker. Ué. Não, não se mata, mano. Sai daí, pelo amor de Deus. Corre, Matinho. Corre, Matinho. Corre, Matinho. Ah. Matou, atolou. Eu mostrei pro Fulk Sola. Tá foda esses anões aí, velho. Agora eu tenho que pegar. Tá 50% do meu ult já. Eu vou pro baixo, segura aí. Olha aqui o baixo! Deixa eu entrar aí! Boa, boa, ultou não, segura! Vem, vem, matei um anão! Nossa, tô sem vida. Peguei, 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 peguei. Vai, vai, pode entrar. Ai, pegou o baixo. Heróis nunca morrem. Toma, seu lixo. GG.